Fala pessoal, beleza? Trazendo aqui mais um vídeo para o canal. E hoje pessoal, vou estar ensinando aí como você está melhorando o desempenho do seu dispositivo nas escalas de animações, pessoal. Você que quer estar melhorando aí o desempenho do seu dispositivo nas escalas de animações, mas não sabe como, vou ensinar aqui um passo a passo bem simples. Bom pessoal, estou usando aqui um J7 Prime. E para você estar melhorando aí o desempenho do seu dispositivo nas escalas, você vai estar acessando aqui as configurações. Acessou aqui as configurações, pessoal, você vai estar descendo até encontrar opções desenvolvedor. Caso no seu aparelho aí não esteja mostrando aí opções desenvolvedor, você vai ter que estar aí ativando essa opção. Aí, caso você queira estar ativando, pessoal, é só procurar aí no canal que eu já gravei aqui um vídeo explicando como você está ativando aí as opções desenvolvedor. Ativou essa opção, pessoal, você vai estar acessando ele. Acessou aqui opções desenvolvedor, pessoal, você vai estar descendo até encontrar por escalas de animações. Vamos estar procurando aqui. E aqui, pessoal, tem três tipos de escala. Tem escala de animação da janela, escala de animação e transição e escala de duração de animação. Pode ver que estão todas em 1x. Você vai estar clicando e vai estar ativando aqui escala de animação 0.5x. Aconselho você estar ativando aí todas em 0.5x. E pronto, pessoal, quando você ativar aí, você vai estar sentindo aí uma diferença. O seu aparelho aí é bem mais rápido. Ele vai estar aí entrando e saindo de aplicativos aí bem mais rápido, ó. Não sei se vocês conseguem perceber isso aí na gravação, mas vou estar mostrando aqui a diferença, pessoal, daqui das escalas, ó. Um exemplo aqui, se você quer estar aqui adicionando aqui um 5 aqui, ó. Caso você for sair do seu aqui, entrar em alguma pasta, na verdade, né? Vai estar fazendo essa animação, pessoal. Pode ver com a animação aí bem mais lenta, ó, como vocês podem ver. Aí você quer ir seu aparelho bem mais rápido, ó, vem em 0.5x, ó, como vocês podem ver, ele vai estar saindo e entrando aí em algumas opções bem mais rápido. Bom, pessoal, é basicamente isso. Espero ter ajudado. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Tamo junto e até a próxima.